on the letter that she sent me yesterday. Only 3 words in it and she sent it just to say, you know. Electric night, hands on the walls, her legs in flight. Don't say a thing and we doing it right. Incense smoking, think so tight. Yeah, think so tight. You bet we're pretty, 6 a.m. and somehow we're... Fala galera do meu canal, aqui quem tá falando é Wesley Guimarães. Voltei com um vlog aqui pra falar com vocês o seguinte. Eu galera, eu simplesmente fiz uma tatuagem, sim, realmente fiz uma tatuagem. E nisso vou mostrar pra vocês como essa tatuagem é. A tatuagem é essa. Como vocês podem ver. Sim, realmente, é o nome da minha mãe. Fiz essa tatuagem pra homenagear ela, porque ela merece. E tipo assim, hoje quando eu fiz essa tatuagem, foi uma aventura e tanto. Aí meu primo tava aqui em casa, foi espera e eu tava ali no banheiro, fui tomar um banho. Nisso que eu tava tomando banho, tomei um banho, almocei pouco. Aí eu falei, vamos lá, você me leva lá? Ele falou, levo. Ele não tá querendo me levar não, você é viado. Nisso quando ele me levou, tá bom, nós fomos de moto. Nisso quando nós fomos de moto, passamos até perto da casa dele. Fomos na casa dele e tal, nós chegamos lá. Aí ele foi lá, se trocou. Pegamos e partimos. Nisso quando nós partimos, chegamos lá perto da Gravograf ali, aqui em Cachoeiro. Nisso quando nós chegamos perto da Gravograf, se souber o que aconteceu, o embreador aqui poca. Nisso quando o embreador pocou, aí a moto parou de funcionar. Aí tive que colocar no canto. Isso aí, o embreador da moto estourou aquela um cabo que tem uma embreagem. Vou apertar aqui, ó, do lado esquerdo. E nisso quando estourou, é estranho o cabo de aço do embreador da moto estourar assim, é muito estranho. Nisso quando estourou, aí deixou a moto lá no chão e subiu lá pra cima. Chegando lá em cima, ele me apresentou o cara lá que ia fazer a tatuagem dele e eu conheci a menina que eu já tava trocando ideia no meu... Eu conheci a menina que eu já tava trocando ideia com ela no meu Instagram. E nisso quando eu troquei ideia com ela, aí eu cheguei e falei. Aí cumprimentei ela de boa. Nisso quando eu cumprimentei ela, aí eu cheguei e falei assim, eu tive que escolher a tatuagem. Aí tava tudo no Photoshop, no computador. Eu tive que escolher entre os negritos e as letras. Aí ela mostrou variados tipos de letra. Tinha muita letra bonita lá. Muitas. E nisso, quando eu escolhi a letra bonita, escolhi duas. Aí eu fiquei em dúvida entre duas letras. E nisso, eu escolhi uma letra bem bonita, que no caso é essa aqui, ó. Aí eu escolhi essa, porque essa eu achei mais bonita. Mas, porém, tinha variado, porque era maior e tinha menor e tinha média. Aí eu tive que escolher entre elas. E nisso, quando eu tava escolhendo, aí acontece o seguinte. Meu primo puxou no canto pra falar o negócio da moto, porque a moto estragou. E eu tive que ajudar na moto, porque estragou. Ele chamou o mecânico pra lá consertar o embreador. E consertou o embreador e deu tudo certo, mas... Tive que ir lá e paguei a tatuagem e tive que entrar numa sala gigante. E essa sala, tipo assim, essa sala era bem gigante mesmo e tinha uma marca. E a menina tava lá fazendo a tatuagem sentada no banco. Tipo assim, sentada mesmo fazendo a tatuagem. Só prontão lá com a agulha. E nisso quando eu tava esperando, eu tava nervoso, eu tava aflito, muito nervoso. E nisso quando eu fiquei nervoso, acontece o seguinte. Eu vou inventar de sentar numa marca, tipo de hospital, um banco tipo de hospital. Era uma marca que dobra, tipo que dobra. Era uma marca grande. Aí eu fui inventar de sentar nela. E nisso quando eu sentei assim, ó. Aí nisso quando eu sentei assim, eu tomei um pão, pá! E caí assim, reto assim no chão. Nisso quando eu fiquei um pouco lá, um tempo esperando. E nisso quando eu esperei esse tempo, todo mundo riu de mim. Passei um vexame. Minha primeira tatuagem foi que eu tomei um tombo daqueles. E tomei um tombo feio. E que tombo horrível. Todo mundo riu de mim. Porque eu sou o primeiro cara que vou fazer tatuagem e leva um tombo na marca. Na cadeira de sentar pra fazer, pra colocar o piercing. Pra que que eu fui sentar naquela cadeira? O que que eu tava na cabeça? O tombo foi assim, ó. Eu vou resumir bem devagar o tombo pra vocês como que foi. Foi assim, ó. Eu tava assim, peguei e vou sentar aqui. Aí isso quando eu sentei, tá ligado? Foi assim, ó. Eu fui sentar assim, ó. Finge que aqui é a marca. Mas aqui, tipo assim, é a marca assim, ó. Aqui tem uma ponta, aqui tem outra ponta. E ela é grande assim. E tem dois pezinhos no meio. E nisso, quando eu fui sentar onde que não tinha pezinho. Aí o meu tombo foi assim, ó. Nisso, quando eu caí no chão, pra que que fui cair? Todo mundo riu de mim. Sim, realmente, todos riram de mim. E o tombo foi muito feio. Eu não acreditei, fiquei com vergonha. Tive que me ajeitar no espelho e me ajeitei. Aí nisso, chegou um grande momento de fazer a tatuagem. E nisso, quando ela fez a tatuagem, eu fiquei tranquilo, eu pensava que ia doer, mas não doeu muito. Então, o que que eu falo pra vocês? Sim, se vocês querem fazer tatuagem, faz. Mas, agora eu tô cuidando, já lavei com sabão de coco. E foi engraçado, minha primeira tatuagem eu levar um tombo. E todos rirem de mim dentro do estúdio de tatuagem. É estranho, é insano, mas fazer o que acontece, né? São coisas da vida que acontecem com você. E essa tatuagem, galera, ó. Vou mostrar direitinho pra vocês verem como que é a tatuagem. Então, peguem esse clipe da tatuagem e... ver o que vocês acharam.
in the bath and get so pure. I got something to soak in here. So blow out all the candles, even on the mantle. Let the smoke up in the air. We gon' do it like, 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 we gon' do it like. Resumidamente, essa foi minha tatuagem que eu fiz pra homenagear a minha mãe. Então, se vocês gostaram, deixe seu like, posta seu comentário e se inscreve no canal. Eu vou trazer mais vlogs pra vocês e daily vlogs mais pra frente, se Deus quiser. Então é isso aí. Fui. Aguardo o próximo vídeo, porque vai ser de Fairfire. E vou editar hoje. Valeu. Yo, blow it out, smoke from mouth. Everything that we spoke about is going down. You know this shit, you know this shit, you told me this. And every time I see you out, it's like you wanna party. And then I get you back into my crib, you acting naughty, and I love that. Show that side, girl, show that side. Turn over and show that side, and we can do this shit outside. I don't care, my hands up high, your hands down low. Going so fast, I'm a down there passing, we still make this shit feel slow. I don't know how we do it, but we do it like we meant to. And I'm even considering leaving all the heart I let you. Cause I don't plan to leave today or at night. But I wanna see you move, see you blow out the candle. Then you better go hit that light. Hit that light. Hit that light. Hit that light.